jornalista Lara Aguiar fez o curso de jornalismo, de comunicação, fez uma outra graduação em letras, mas sempre teve um sonho de se dedicar aos estudos de filosofia. Já estava trabalhando no jornal Sinforme quando surgiu a oportunidade de fazer um curso de pós-graduação em filosofia na Universidade Federal de Ouro Preto. Largou o trabalho em Aracaju e passou uma temporada na bela cidade mineira de Ouro Preto, dedicada aos estudos de filosofia. Estava ainda no início da carreira de jornalista, tinha pouco tempo que havia começado a frequentar as redações, primeiro a redação da Secretaria de Comunicação Social da Prefeitura de Aracaju, depois a redação do jornal Sinforme. E foi muito bem sucedida nesses estudos de filosofia que ela narra neste vídeo memorialístico. Vamos ouvir a narrativa da jornalista Lara Aguiar. Eu fui, graças a Deus, para a redação. Eles me utilizavam para várias coisas. Assim, tanto fazer texto, né, matéria, vamos fazer matéria. Aí para a rua fazer matéria. Quanto revisar textos. Eu comecei também, eu revisava textos das colegas. E comecei a editar também, porque na época o diretor de imprensa era Gilson Souza. Ele começou a me passar material. Ele disse, Lara, eu quero que... Eu comecei a virar meio que o braço direito dele. Então, toda vez que ele precisava de auxílio, ele estava cheio de texto, porque a SECOM, ela é a mãe, né? Então, ela recebe os textos, ela é a base, ela recebe os textos de todas as assessorias da prefeitura para editar, revisar e publicar no site oficial, né? Então, era muito trabalho, tinha dias que ele tinha que editar, além dos textos da redação e dos textos vinculados ao prefeito, ainda tinha que dar conta dos textos que vinham de fora, né? Fora passar as pautas, coordenar a equipe, essas coisas todas. Então, eu passei a ser o braço direito dele lá, comecei a revisar textos de colegas, a editar, e nos dias que ele faltava ou que ele precisava, ele me passou a senha, me ensinou como é que era o sistema, como é que botava foto, matéria, como é que editava, tudo. E eu comecei a fazer ao ponto dele poder viajar e eu ficar nas férias dele, mas eu sendo estagiária, não estava ganhando nada por isso, não. Eu ficava fazendo. Mas eu não me sentia nem um pouco usada. Eu gostava, eu achava assim que aquilo era sinal de que eu tinha competência, de que eu era responsável, dedicada e que estavam confiando aquilo ali em mim, para mim. Então, eu me sentia muito bem. Passei muito tempo na SECOM, com várias tarefas. Teve uma época que teve um hot site lá, que foi de 150 anos de Aracaju. Resolveram fazer um hot site. A pessoa que estava coordenando foi Vanesca Cipriano. E aí, ela pediu para Gilson para ceder a minha, né, meu trabalho para ela. E eu acabei fazendo muitas matérias que não eram de cunho institucional, porque, como era um hot site de Aracaju, tinha uma liberdade maior para eu fazer matérias com figuras que não tinham vínculo algum com a prefeitura. Era só para ilustrar mesmo. Então, eu fui entrevistar a Maria Feliciana lá no Santos Dumont. Eu fui entrevistar a Dona Ruth, da Avosos. Eu fiz várias entrevistas com pessoas que eram figuras da cidade e que não tinham vínculo com a prefeitura. Isso foi muito bom para mim, sabe? Foi muito legal, assim, abrir esse leque aí. Então, sempre eu era uma pessoa coringa. Muito coringa. Então, me utilizavam para muitas coisas. E, principalmente, em horários. Como eu nunca gostei, nunca tive aptidão para acordar cedo, eu sempre falava, olha, se quiserem me colocar para mais tarde, eu fico no horário que ninguém quer, que era o horário de meio-dia. Né? Porque é aquela coisa, prefeito, por exemplo, não tem horário.
Prefeito da meio-dia ele tem reunião, 1 hora da tarde, almoçou e está lá em reunião. Então tinha que ter alguém na SECOM para ficar de plantão, mesmo que o prefeito não fosse chamar. Mas eu ficava. Então eu era essa pessoa que meu estágio era de 4 horas, né? Lá. Aí eu ficava das 10 às 2, de 2 em diante no outro estágio. Então eu ficava de 10 às 2, horário de almoço, lá dentro da SECOM. Quando eu não tinha nada para fazer, eu digo uma coisa a você, era uma época que eu nunca ficava sem fazer nada. Tipo, eu não tenho nenhuma obrigação, né, no momento. Eu estou aqui só de plantão. Eu vou ler. Todo dia eu levava livros meus, literatura, para ler. Então eu ficava lá sentadinha, lendo, lendo, lendo. Eu digo, eu não posso perder tempo, eu tenho que absorver conhecimento. Então eu sempre estava lendo. Paralelo a isso, eu continuava no jornal, né? A Semana em Foco. E pronto, fiquei muito tempo na SECOM dessa maneira. Teve também um período que o prefeito da época era Marcelo Deda. Um trabalho que eu fui fazer, eu fui chamada para isso. Aí foi nessa época que eu conheci Oliveira Júnior. Oliveira Júnior era secretário de governo da prefeitura. E aí ele pediu para Milton Alves chamar um estagiário lá, né, da SECOM, para fazer um trabalho. E aí Milton Alves me chamou e disse, eu quero que você faça. E disse, vá falar com ele, vá falar com o Oliveira Júnior, que é ele que vai te passar as coisas. E nisso eu fiquei, acho que uns 5 meses aí. Viu? Era o seguinte, eu ia todos os dias para o Instituto Histórico e Geográfico de Sergipe, pegar jornais antigos, inclusive a Gazeta, fazer uma varredura. E não tinha ainda nada online, não tinha nada gravado, eu tinha que pegar os jornais mesmo. Então eu usava máscara, luva, todo dia eu ia fazer essas pesquisas, eu olhava todos os jornais, todos. Eu pegava assim, de tanto a tanto, e começava a fazer as pesquisas, e olhando sempre a parte também de coluna social. Eu tinha que anotar. Então, fazia muitas anotações no caderno e levava para Oliveira Júnior. Eu fiz esse trabalho por algum tempo. E eu fiquei fazendo esse trabalho. Foi nessa época que eu conheci Oliveira Júnior. E aí ele conheceu Lara, né? Até me formar. Então, fiquei até julho de 2004. Eu estava ainda no jornal A Semana em Foco. O jornal já estava no fim. Mais ou menos em agosto, setembro, o jornal acabou. Aí eu saí do jornal. Nessa mesma época, eu fui indicada para trabalhar no Sinforme, já formada. Fui fazer reportagem, ser repórter do Caderno de Municípios. Como eu fui para lá, também é muito engraçado, porque. Eu sempre falo assim, engraçado que eu sempre estive na comunicação. Sempre foi a comunicação que me deu dinheiro, sempre as oportunidades e as portas abertas sempre foram na comunicação. Mas parece que a literatura sempre estava ali do lado, abrindo as portas para mim. Assim, a literatura estava sempre presente, me ajudando. E aí, na época, Josailton, ele precisava de algum repórter para as férias da outra repórter de municípios. A repórter era Sheila. O sobrenome dela, ela mudou. Sheila hoje é juíza. Ela deixou o jornalismo, foi fazer direito, passou num concurso para juíza e é juíza em Recife. Cícero. Reportagem no interior. Mandava eu ir para o interior, vamos fazer reportagens, denúncias. E assim, como eu ia dizendo, a forma como eu entrei lá, Josailton disse assim, ele falou com um jornalista que ele conhecia, que disse assim, ele falou, né? Ah, eu quero que você me apresente três recém-formados, que eu quero alguém assim novo e tal. E essa pessoa indicou três. E aí, ele pediu, Josailton pediu para que essa pessoa descrevesse um pouco de cada um. Essa pessoa falou de mim, ressaltando a questão da literatura, que eu era uma pessoa que estudava letras, gostava muito de escrever, gostava de literatura. E foi assim que ele me chamou. Ele disse: Eu quero essa menina. Não conheço, mas eu quero ela.
Então, eu fui para lá e todos os dias ele me chamava para ir na sala dele para conversar sobre literatura. Enfim, eu fiquei lá somente 4 meses, graças a Deus. Só tirando férias das pessoas. O trabalho em si era muito bom, sabe? Era muita pressão, cobrança. E foi assim, eu fiquei. Na verdade, quando eu entrei, não foi direto para municípios, não. Eu fui fazer aquele caderno O Voto. Você lembra que tinha esses cadernos? Cada caderno era de um município para você falar sobre as eleições naquele município. Então, você entrevistar os candidatos, entrevistar a população, saber como é que está. Tudo relativo à eleição naquela cidade. E aí, no início, eu fiz vários cadernos O Voto. Vários. Foi depois de fazer que ele pegou e disse: eu quero que você tire férias agora dessa menina aí, do município. Aí, no mês seguinte, eu tirei férias da outra, porque eram duas repórteres de municípios. Então, eu fiquei 2 meses no caderno de municípios. Tudo por fora, tá? Não era carteira de trabalho assinada, nada, era serviço, prestação de serviço. E fiquei 2 meses assim, e no último mês eu fiquei fazendo o caderno de economia, que era a Edivânia que fazia. O nome desse caderno era Economia e Informática. Eu praticamente fiz o caderno sozinha. Nem fotógrafo tinha assim disponível, eu fotografava, eu levava o caderno nas costas. E eu me lembro que quando chegou no final do ano, ele falou para mim: Lara, surgiu férias do caderno de turismo. Turismo não, de cultura, para você fazer, você vai gostar. Eu disse: não, não posso não, eu vou fazer uma pós-graduação em Ouro Preto e é para lá que eu vou, em janeiro. E aí eu fui em janeiro de 2005 para pós em Ouro Preto. Nisso, o Jornal Semana já tinha acabado, o Sinforme, eu juntei meu dinheirinho para poder ir para essa pós, larguei o Sinforme. E falei com o Milton Alves para ver se tinha vaga na SECOM para eu voltar como jornalista. E aí ele falou: tem sim, quando você voltar da sua pós-graduação em janeiro, em fevereiro você já começa. Aí eu voltei para a SECOM. Pós-graduação em filosofia. Filosofia geral. Ele disse: eu queria fazer alguma coisa, podia ser uma pós, um curso inteiro, um curso básico, qualquer coisa, mas eu queria estudar filosofia de alguma forma, para meu prazer mesmo. E aí, na época que eu estava, inclusive, no Sinforme, eu ficava pesquisando muito na internet onde é que tinha pós, porque eu achava assim: meu Deus, eu já estou fazendo curso de letras, como é que eu vou fazer mais um curso? Não tem condição. Aí eu pensei: eu vou tentar procurar pós, e aqui não tinha. E eu procurei no país todo, pós-graduação em filosofia, e achei essa pós na internet. Digo: bom, é uma pós no geral, que não é específica, então eu acho que vai ter gente de outros cursos, né? Os professores acredito que não vão pegar tão pesado, eu, né, pensando. E quando eu pesquisei sobre Ouro Preto, sobre Minas, sobre ser uma cidade universitária, uma cidade histórica, eu achei que aquilo tudo ia me enriquecer muito, ia trazer uma bagagem cultural que eu estava buscando também. Eu acho que ia ser um conjunto de coisas que eu estava procurando. Inclusive, sair um pouco de casa e ter um pouco de liberdade de fazer o que eu queria, de me ver sozinha. Eu precisava me ver sozinha em outra cidade, saber como eu era sozinha, me virando só. Como é que seria Lara sozinha? Eu precisava vivenciar tudo isso e juntar tudo. Então, eu juntei todas as coisas que poderiam me agradar. E aí foi quando eu resolvi. E essa pós, inclusive, era Isso. paga na Federal do Ouro Preto. 2 meses. O mês de janeiro e o mês de julho. Então, eu fui retornar para lá, em julho, né? O mês todo de janeiro, todos os dias aula, o dia inteiro. Você só tinha horário para comer. Porque para dar conta, né? Muito, muito bom. Muito bom. E uma loucura também. As melhores lembranças da vida tenho, acho que foram de Ouro Preto. A morar, sim. Porque antes só tinha feito viagens, né? Viagens de 7 dias no máximo. Nossa, eu acho que naquele momento, por ser uma cidade universitária, tinha muitas festas nas repúblicas, muita gente jovem.
Muita gente experimentando tudo, você conhecendo pessoas, turismo, muito turismo, história ao vivo para você lá, né? Você entra em cada igreja, museu, rua, praça, é a história viva, é o barroco na sua cara, batendo em você, né? O barroco está batendo na sua cara. Então, assim, para quem gosta disso, só de estar ali naquele ambiente, respirando aquela cidade, já foi uma alegria. E estar sozinha, podendo decidir que hora eu saio, que hora eu volto, andando muito, perambulando muito pela cidade. Como eu era estudante, eu tinha passe livre em todos os museus e igrejas, não pagava nada. Então, eu ia direto em certas igrejas e certos museus, porque eu me sentia bem lá dentro. Eu gostava de sempre ir e ver coisas que eu não tinha percebido antes. Ah, Lara, que horário você fazia isso? Horário de almoço, final de semana. Se bem que teve final de semana que teve aula, não foi todo final de semana que foi livre, não. E eu aproveitei muito assim a questão de sair com esses colegas. Como esses colegas estavam na mesma situação que eu, vinham de outras cidades, estavam sozinhos também, então a gente se unia muito à noite para ir para barzinho, para lanchonete, ficar simplesmente na praça conversando bobagem e bebendo vinho do mais barato, coisa de estudante. Então, foram experiências assim muito incríveis. Isso no primeiro na primeira vez, né, que foi em janeiro. A de julho, acho que foi mais incrível ainda, porque a de julho pegou o Festival de Inverno de Ouro Preto. A cidade toda cheia de eventos gratuitos o tempo todo. De manhã, à tarde, à noite. Então, tinha apresentação de dança de altíssimo nível, num palco montado numa praça ao ar livre. Todo mundo podendo ver, sabe? Eu chorava de emoção dessas coisas. E teve uma apresentação da orquestra também sinfônica de Ouro Preto na igreja São Francisco de Assis. A igreja por si só emociona demais. A orquestra por si só também, juntando as duas coisas dentro da igreja. Eu ia para um outro patamar espiritual. Então, assim, eu participei de. Eu teve um show de Ney Matogrosso na Praça Tiradentes. Eu assisti esse show, tipo, eu tenho algumas fotos dele. Eu aqui na minha cabeça, praticamente no pé dele, assim, no palco, né? Aqui, ó, ele de frente. Então, eu participei de muitas coisas legais, ou seja, além de filosofia, história, liberdade, cultura. Um banho de cultura. Estava acontecendo peças de teatro, cinema de lá também, trazendo filmes, que não são do circuito comum. É porque você vai me pedir nomes. E já disse, quem toma Rivotril não sabe nomes, sobrenomes. Teve um de política, né? Que era o coordenador do curso, cara muito bom. Eu queria dizer aqui o seguinte: todos os professores eram muito bons. Eles tinham sido requisitados, a maioria não era de lá, da Federal, de Ouro Preto, nem de Minas. Eles tinham sido chamados da USP. O outro da UFRJ, outro acho que da PUC de São Paulo, tinha alguns da Federal de Minas e alguns da Federal de Ouro Preto, mas era menos. Então todos eles tinham estavam que meio que ganhando alguma coisa por fora, né, ali para fazer essa pós. Mas eram doutores e pós-doutores maravilhosos, assim, de dar nó na cabeça de todo mundo. A gente tinha que estar o tempo todo pedindo para eles baixarem o nível. E teve um professor lá chamado Mário, que agora não vou lembrar o nome, que ele, inteligentíssimo, mas no primeiro dia de aula, ele fez o seguinte: ele pediu para cada aluno dizer o nome, a cidade de origem e o curso que tinha feito, qual era a graduação. E para cada pessoa, cada aluno que abria a boca para falar, ele fazia alguma zombaria.
Ele zombava ou do nome da pessoa, ou da cidade da pessoa, né? Ou do curso da pessoa. E tinha de cursos diferentes lá, de vários tipos. E aí eu pensei, meu Deus, quando chegar na minha vez, eu estou ferrada, porque jornalista já não vai, né? A comunicação já não vai ser tão bem vista pela galera da filosofia. Vinda de Sergipe, Nordeste, né? Nordestina lá só tinha mais um, só. Então, eu já imaginei mil coisas. Bom, lá vou eu passar mais um perrengue, uma humilhação aqui. Só que chegou na minha vez, eu dei sorte. Quando ele descobriu que eu era daqui, de Sergipe, ele se derreteu por mim, porque ele tinha um amigo da Federal, daqui, que era o professor Edmilson. Então, quando ele soube que eu era daqui, ele não tirou nenhuma brincadeira comigo, ele simplesmente se derreteu por mim. Ai, não acredito que você é daquela terra maravilhosa, do meu amigo. Por favor, se você encontrar ele, fale para ele que eu estou morrendo de saudade. E não sei o quê, não sei o quê. Pronto. Então, as aulas dele foram maravilhosas comigo. Quando ele encontrava comigo na rua, lá em Ouro Preto também, não esqueça de mandar um abraço, um beijo para o meu amigo Edmilson. Tá bom, não esqueça. E realmente eu fiz isso quando eu voltei. Teve um evento de filosofia no auditório da reitoria da UFS, e eu fui lá em Edmilson dar o um recado a ele. O professor Mário mandou um recado para você. É Mara, isso.